acompanhar-vos ao longo destes 3 anos. Foi um prazer ver-vos crescer. Foi um prazer ensinar-vos, mas também aprender convosco. E, portanto, desejo-vos as maiores felicidades para esta nova etapa. Estou a conseguir falar sem chorar. E dizer-vos aquilo que já vos disse várias vezes, eu vou ter imensas saudades vossas. Muitos parabéns. Para ingressar no ISCS e lembro-me de todo o empenho, de toda a sua garra, da vontade que tinha de estudar relações internacionais connosco. Para nós é um privilégio tê-lo aqui, vindo do outro lado do Atlântico, e ter escolhido a nossa instituição, e tenho a certeza que vai ter um futuro brilhante, persistência, inteligência e garra, não lhe falta. E eu espero continuar o futuro a ter notícias suas. Foi um prazer. Diego, muitos parabéns. Foi um gosto ser sua professora, um dos melhores alunos que tive. Uma pessoa interessada, muito trabalhadora. É um gosto ter alunos assim. É isto que dá sentido à nossa vocação. E eu espero que, e tenho a certeza que vai ter um futuro brilhante à sua frente. Estamos cá para si, tudo o que precisar. Obrigada. No dia 28/5 se deu a minha formatura e no dia 26/6 saíram minhas últimas notas. Assim, eu concluí a minha licenciatura em Relações Internacionais. Para mim, isso representa mais que a aquisição de um grau superior. Mudar de país, conhecer uma nova cultura e enfrentar uma pandemia. Sem a mínima dúvida, esse foi o maior desafio que já enfrentei e consegui concluí-lo com sucesso. Estudar em uma universidade estrangeira foi a realização de um sonho que eu nunca tive coragem de sonhar. Foi uma honra, um privilégio e, sobretudo, uma missão, provar para as pessoas à minha volta e para mim mesmo que era possível um garoto que nasceu na Ilha das Caieiras estudar em uma universidade europeia e estar entre os destaques da sua turma. Para o povo de Israel, sair do Egito, Deus abriu o mar. Para eu estar aqui, Ele abriu um oceano. Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Agradeço aos meus pais por terem acreditado em mim mais que eu mesmo, por terem me escolhido antes de si mesmos.
por terem se esforçado para que eu chegasse até aqui. Agradeço aos meus professores, desde a creche, por terem compartilhado comigo seus conhecimentos e fomentado meu intelecto de forma a prepará-lo para os desafios seguintes. Agradeço aos meus amigos do Brasil pela amizade e companheirismo que me acompanharam mesmo após a mudança. Agradeço aos meus amigos aqui por terem me acolhido e recebido tão bem. Agradeço a todos vocês que fizeram parte de alguma etapa da minha história.